Presidente Bolsonaro deixa o hospital e reassume amanhã. Em entrevista exclusiva, antecipa o que vai dizer na Assembleia Geral da ONU. É conciliatório, sim, mas reafirmar a questão da nossa soberania e o que o Brasil representa para o mundo. Idosa é a 12ª vítima do incêndio no Hospital do Rio. Especialistas preveem aumento dos combustíveis no Brasil após ataque na Arábia Saudita. Na série especial, as belezas e segredos de Pancas, um pedaço do paraíso no Espírito Santo. Oferecimento Bradesco. Experimente o futuro hoje. Boa noite. 5 golpistas foram presos hoje em São Paulo, suspeitos de desviar 14 milhões de reais com os dados de cartões internacionais clonados. A quadrilha realizou 21 mil transações fraudulentas, principalmente em compras pela internet. Dois irmãos foram presos nesta casa em São José dos Campos, no interior de São Paulo. Uma hora ou outra fazia uma coisinha errada, isso daí não tem mistério, não adianta falar. Na sala da residência de Kleber Alberto e Kevin Roberto havia um projetor de cinema. Na garagem, um carro importado. Os suspeitos tinham uma vida de luxo financiada com o dinheiro das fraudes. Este outro criminoso, Johnny Bernardo, ostentava nas redes sociais. Ao todo, 5 pessoas foram presas, entre elas um policial militar. A conta dele teria sido utilizada para transferir grandes somas para laranjas. O casal, considerado chefe da quadrilha, continua foragido. A polícia agora quer saber se outras pessoas se beneficiaram das fraudes e, principalmente, onde está o dinheiro desviado. A ideia é recuperar os valores, mas isso pode ser difícil porque o delegado responsável pelo caso acredita que parte dos 14 milhões de reais foi transformada em moedas virtuais. Esses cartões são de uma bandeira internacional e realmente quase que a totalidade dos titulares desse cartão são estrangeiros. Com 21 mil cartões clonados, a quadrilha simulava a compra de produtos. Muitas vezes utilizando vendedores fictícios e empresas de fachada criadas pelos próprios criminosos. Eles recebiam pagamentos justamente com os cartões que tinham em mãos, enganando assim a empresa estrangeira responsável pela operação. Porque esses agentes criminosos descobriram uma maneira de potencializar isso. Ou seja, pegaram os cartões e eles mesmos começaram a gastar, fazendo os dois lados da história, né? Como comprador e como vendedor. Então, eles potencializaram isso ao extremo. A Secretaria de Segurança Pública de São Paulo informa que um sexto suspeito de fazer parte desse grupo criminoso foi preso agora há pouco. Subiu para 12 o número de mortos no incêndio no Hospital Badim, no Rio de Janeiro. A polícia ouviu hoje 2 funcionários que estavam na unidade. Hoje, peritos pediram ajuda à empresa responsável pela manutenção do gerador. Técnicos vão desmontar o equipamento para tentar descobrir o que causou a pane. O gerador ficava no subsolo do hospital, ao lado de tanques de combustível, como mostram as imagens das câmeras de segurança do prédio. Elas registraram ainda o momento das primeiras faíscas. 8 minutos depois do colapso no equipamento, funcionários ainda permaneciam na garagem, já tomada pela fumaça. Quem estava nos corredores não tinha ideia do que acontecia. A correria só começou quando a fumaça alcançou andares mais altos. A maioria das vítimas estava internada em CTIs localizados no 3º e no 5º andar. A polícia agora quer saber se o subsolo onde estava o gerador tinha ventilação, que é uma norma de segurança obrigatória. E ainda por que galões com combustível ficavam armazenados tão próximos ao equipamento. Uma outra questão levantada por especialistas pode indicar uma possível falta de treinamento. Essa equipe de resposta, que a gente ainda não tem certeza se era uma brigada propriamente dita, ela hesitou muito em deflagrar o processo de escape e abandono. Isso foi vital para causar a perda que a gente teve, infelizmente, envolvendo vidas humanas. Hoje subiu para 12 o número de mortos na tragédia. E Yolandina Gaspar sofria de problemas renais, que se agravaram porque a idosa inalou muita fumaça. 54 pessoas permanecem internadas.
O Hospital Badim reforçou que a retirada dos pacientes do prédio seguiu os procedimentos da Brigada de Incêndio e que acompanha o quadro clínico dos pacientes e funcionários que ainda estão hospitalizados. O preço do barril de petróleo teve uma alta histórica hoje, como não se via desde a Guerra do Golfo, em 1991. Essa disparada aconteceu depois que a maior região de produção de petróleo do mundo, na Arábia Saudita, foi atacada por drones. Donald Trump afirmou hoje que o atentado não afetará os Estados Unidos. O preço do barril de petróleo chegou a ficar 20% mais caro do que a média registrada em agosto. Os danos após o ataque causaram uma redução na produção de mais de 5 milhões de barris por dia, o que representa mais de 5% da produção global. Rebeldes do Iêmen, que são apoiados pelo Irã no conflito no país, assumiram os ataques. Mas o governo americano e a Arábia Saudita acusam o Irã como responsável pelo bombardeio. Todas as evidências mostram que são armas iranianas, disse o porta-voz do governo saudita. Hoje, os Estados Unidos divulgaram imagens de satélite mostrando o que parecem ser os danos provocados pelos ataques. Teherã nega as acusações e os presidentes Donald Trump e Hassan Rouhani trocaram farpas ao adiantar que não querem cruzar um com o outro durante a Assembleia da ONU, que acontece neste mês. As Nações Unidas afirmam que ainda não está claro de onde partiu o ataque. O presidente americano Donald Trump autorizou o uso do petróleo da reserva de emergência dos Estados Unidos para manter os mercados estáveis. Mesmo assim, especialistas estão preocupados porque normalizar o fornecimento mundial de petróleo após esses ataques pode levar semanas ou até mesmo meses e elevar ainda mais o preço do barril. Bom, economistas afirmam que essa crise internacional pode sim elevar o preço da gasolina e do diesel. Já a Petrobras afirmou que vai manter sem reajuste os combustíveis. O dia foi tenso nos mercados financeiros. As principais bolsas do mundo operaram em queda. A Europa, a China e os Estados Unidos, os maiores importadores de petróleo da Arábia Saudita, foram os que mais sentiram. No Brasil, a Bovespa fechou o dia em leve alta de 0,17%. O impacto veio na movimentação das ações de algumas empresas. As de aviação, grandes consumidoras de querosene, que têm o petróleo como matéria-prima, tiveram seus papéis desvalorizados entre 7% e 8%. Apesar do Brasil ser autossuficiente na produção de petróleo, os economistas acreditam que os brasileiros devem sim sentir os efeitos da tensão, a começar pelo aumento dos preços da gasolina e do diesel. A projeção de alta fez as ações da Petrobras subirem quase 5%. No curto prazo, deve existir uma alta de gasolina e diesel, eu imagino, uma alta de 10% a 15%. Talvez não, a Petrobras não dê tudo de imediato, espere mais um tempo. O presidente Jair Bolsonaro já está em Brasília. Ele recebeu alta do hospital em São Paulo, onde se submeteu a uma cirurgia para correção de uma hérnia. Antes de deixar o hospital, o presidente concedeu uma entrevista exclusiva ao repórter Tiago Nolasco. Bolsonaro falou sobre a viagem para participar da Assembleia Geral da ONU, a situação do preço do petróleo no mundo e também sobre uma postagem do filho, o vereador Carlos Bolsonaro. Depois de 9 dias internado para correção de uma hérnia, a quarta cirurgia desde o atentado à faca durante a campanha eleitoral, o presidente Jair Bolsonaro recebeu alta nesta segunda-feira e pouco antes de sair do hospital concede esta entrevista à Record TV. Presidente, os médicos já disseram quando o senhor poderá retomar as atividades normais de trabalho? Bem, eu vou despachar do Alvorada. Eu já estou angustiado e quero participar da vida ativa do Brasil. Afinal de contas, fui eleito para isso. Mas tem uma questão de saúde no meio do caminho. Então, o que eu consegui com os médicos é não ir para a presidência, no Alvorada, e lá despachar. E na segunda-feira, nós decolamos para os Estados Unidos, na reunião da ONU. Né? Eu tenho que estar preparado para exatamente poder sustentar um discurso de 20 minutos. Então, a viagem está confirmada. O senhor vai aos Estados Unidos. Eu falei um tempo atrás que iria de qualquer maneira, né? Nem se fosse de cadeira de rodas, com todo respeito aos cadeirantes ali. E, graças a Deus, isso vai ser possível. Já comecei a rascunhar o discurso, um discurso diferente dos que me antecederam. É conciliatório, sim,
mas reafirmar a questão da nossa soberania e do potencial que o Brasil tem e o que o Brasil representa para o mundo. Coisa que, pelo que me consta, pelo que eu estudei até agora, poucos ou quase nenhum presidente teve uma postura dessa natureza na ONU. A gente teve um atentado importante na Arábia Saudita relacionado à questão do petróleo, né, que pode influenciar, está influenciando o preço do petróleo no mercado internacional. Como que o governo está avaliando essa situação? Olha, a tendência natural é você seguir o preço internacional e viria para a refinaria e para a bomba no final das contas. O governo federal já zerou os impostos, o seu imposto federal, que é a CID. Não podemos exigir nada de governadores no tocante a ICMS. Mas o que acontece? Conversei agora há pouco com o presidente da Petrobras, no Castelo Branco. Ele me disse, como é algo atípico e, a princípio, tem um fim para acabar, ele não deve mexer no preço do combustível. Agora, um grande recado aos caminhoneiros. Foi lançado há poucos dias o cartão caminhoneiro. O caminhoneiro pode ir agora no posto e comprar X litros de óleo diesel e, por 30 dias, esse preço estará garantido para ele. O governo tem feito avanços na questão do relacionamento internacional com alguns países, tem fechado acordos para levar produtos brasileiros, por exemplo, carne para a China e para a Indonésia. O que tem sido fundamental para esses avanços? Basicamente, é o restabelecimento da confiança no Brasil, além da qualidade do nosso produto, além do nosso zelo para com o meio ambiente. A credibilidade se faz presente de forma muito forte. E a nossa ministra, Tereza Cristina, tem rodado o mundo e conseguido boas parcerias, bons contratos comerciais com o Brasil. Durante a internação do senhor, uma mensagem do vereador Carlos Bolsonaro provocou muita reação. A mensagem foi a seguinte, eu vou ler aqui. Por vias democráticas, a transformação que o Brasil quer não acontecerá no ritmo que almejamos. Como que o senhor acompanhou as reações a essa mensagem? Uma opinião dele, ele tem razão. Se fosse em Cuba ou na Coreia do Norte, já não teria aprovado tudo quanto é reforma, né? Sem parlamento. Demora porque tem a discussão, isso é natural. Porque muita gente nos pressiona como se tivesse poder de influenciar o parlamento brasileiro. Não tenho esse poder. E nem quero ter esse poder em nome da democracia. Então são demoradas assim. Ele até falou o óbvio. Eu, se estivesse usando português agora, meu tempo de garoto, ia falar que isso é uma figura de linguagem conhecida como pleonasmo abusivo, como o leite é preto, o leite é branco, ou o café é preto, ou o gelo é gelado. É coisa óbvia. Eu acho que nem deveria dar essa repercussão toda que se teve aí fora. Teve, obviamente, porque é meu filho. Se fosse qualquer outra pessoa, não teria problema nenhum. As reações diziam que era um ataque à democracia. Ah, pelo amor de Deus. Tá? Alguma manifestação minha, o presidente sou eu, tá? Dizendo que a democracia não pode ser... Não pode ser feita diferente, não tem nada disso. Tudo nós temos procurado o parlamento. Logicamente, tenho minhas críticas ao parlamento, o parlamento tem que parar comigo. Gostaria que fosse mais rápido, até por questões óbvias que o Brasil não pode continuar marcando passo em alguma coisa. A reforma da Previdência, né? Estamos no oitavo mês de mandato. Está demorando um pouquinho, mas esse mês, se Deus quiser, será tudo resolvido. Entra a reforma tributária depois e o Brasil está caminhando. E você pode ver, né? Há quantos anos tentaram fazer uma reforma previdenciária próxima da nossa e não conseguiram. Eu acho até que o Carlos se equivocou. Está sendo rápido demais no governo Jair Bolsonaro. Na questão da demissão do secretário da Receita Federal, Marco Sintra, houve alguma quebra de confiança? O que aconteceu? Não, Marco Sintra foi meu colega de parlamento por 2 ou 3 mandatos. Era o chefe da Receita, um bom relacionamento com ele. Foi indicação do Paulo Guedes. E o que havíamos combinado, né? É que não entraremos em detalhe na reforma tributária até a apresentação final do projeto para mim. Por 2 oportunidades, isso foi antecipado pela equipe dele. E a última antecipação falou-se na volta da CPMF, que é uma questão que eu decidi que não se toca mais nesse assunto, até porque é um imposto contaminado. E depois dessa nova situação, dessa apresentação, dessa defesa da CPMF, ficou insustentável e quem o exonerou foi o ministro Paulo Guedes. O que eu posso adiantar para você agora é o seguinte, a única interferência minha agora na Receita é que eu quero alguém da Receita para estar à frente dela e não ninguém estranho na Receita. CPMF de jeito nenhum, então? Você pode até falar em CPMF, deixar o povo discutir, deixar o parlamento discutir, agora não pode ser uma proposta de governo, porque para você desfazer
tudo o que aconteceu no tocante CPMF é quase impossível. Foi criado um bom propósito lá atrás, um imposto para a saúde. E daí o que vinha para a saúde de outras fontes, né, foram usadas para desviar para outras finalidades. E a CPMF passou a ser um imposto, um marcado, que não caiu bem, a sociedade não topou e nós não vamos insistir nesse imposto agora. O senhor recebeu a visita do ministro da Justiça e Segurança Pública, Sérgio Moro. Como que está a relação do senhor com o ministro? Mas não foi? O Sérgio Moro não esteve aqui sozinho, esteve com a esposa dele, juntamente com a minha esposa. Eu não vou na tua casa te visitar com a minha esposa se não tiver um clima amistoso entre nós. Tá? Como era para ser 5 minutos por recomendação médica, eu, para variar, né? Não fui desobedecer mais uma vez, fiquei quase uma hora conversando com ele. E muita coisa aconteceu, você pode ver. A apreensão de cocaína no Brasil tem batido recorde. Número de mortes violentas também tem batido recorde, diminuído assustadoramente. É, em grande parte, trabalho dele, o desmantelamento de alguns grupos de criminosos organizados no Brasil. Eles não se organizam mais dentro das delegacias. Né? Foi um trabalho do governo federal e, ao dispersar pelo Brasil líderes de facções criminosas, eles perderam a capacidade de se organizarem. Então, o crime não está tão organizado como estava no passado. Em função disso, eu tenho a agradecer ao Sérgio Moro o trabalho que ele tem prestado. Não é para mim, não. É para o Brasil. O senhor assinou recentemente uma medida provisória para conceder um auxílio, né, uma pensão vitalícia a crianças com microcefalia. O senhor espera que o parlamento aprove a medida provisória da forma como ela foi enviada? O que acontece? Era chamado BPC, então mãe e pai não podiam trabalhar. Quando você bota a pensão especial, pai e mãe podem trabalhar agora. Eu conheço o parlamento, que fiquei 28 anos lá dentro. A tendência, muitas vezes, é estender esse tipo de benefício para pessoas outras, além das portadoras de Zika vírus. Aí mexe com o orçamento. Eu seria obrigado a vetar, senão estaria em curso em crime de responsabilidade. O apelo que eu fiz no pronunciamento no dia da assinatura da MP foi nisso. Por favor, não amplie o benefício, você vai prejudicar os portadores de Zika vírus no primeiro momento. Os saques do FGTS, de contas do Fundo de Garantia, começaram no fim de semana. Quando que o governo espera que comece a ter algum impacto na economia? É, muito rápido, com toda certeza, porque é um dinheiro que está ali. Né? Muita gente criticou o valor muito baixo, R$500. Eu já fui militar, vivi exclusivamente do salário de militar. R$500 a mais por mês no salário de militar é muito bem-vindo. Né? Então, esse dinheiro entra de imediato na economia, é uma injeção na veia e ajuda realmente a movimentá-la, porque ela não está ainda naquele nível que nós esperávamos que tivesse. Você pode ver, a questão da Semana da Pátria, um trabalho muito grande, feito pelo governo federal, junto com o empresariado, que acolheu o nosso apelo e colaborou. As vendas no comércio naquela época aumentaram em 12%. Então, estamos fazendo o possível para movimentar a economia. Não apenas dessa forma, de outras também, como desburocratizando, desregulamentando. A própria Receita Federal vinha fazendo trabalho nesse sentido, vai continuar fazendo também. É porque hoje em dia é tanta nova para você seguir que você fica maluco. Você vai para a informalidade ou você desiste de abrir o seu negócio. Então nós estamos fazendo a nossa parte nesse sentido. Presidente, teve uma reportagem de uma revista semanal que o repórter se passou como um cliente para mostrar o trabalho da sua nora, a esposa do deputado Eduardo Bolsonaro. Como que o senhor viu essa situação? Ele teve com ela por cinco momentos, né? Ele gravou tudo o que aconteceu ali. O que ela me disse, que ele, se passando por gay, inclusive, né? Falava muito da questão religiosa, da questão de política, para exatamente ver se ela falava algo, né, que pudesse comprometê-la. Eu não li a matéria da revista. Eu tive outras coisas mais importantes para fazer. Mas o que eu vejo é o seguinte: não é esse o trabalho que a imprensa tem que se prestar a fazer. Quando você procura um psicólogo, você parte do princípio, né, que você tem confiança nele e ele em você. E aquilo morre ali. E só poderia ser gravado um comum acordo com vocês dois. Mas nunca para divulgação. E por falar do deputado Eduardo Bolsonaro, já tem data para encaminhar a indicação dele à embaixada de Washington para o Congresso Nacional, para o Senado Federal? Não posso falar em data. Eu sabia que o nome dele, ao ser cogitado, daria muita polêmica. Muita gente entrou para o lado pessoal, tá certo? Agora, ele está vencendo resistência. Lógico, eu pretendo que ele seja aprovado. Tem competência, tem qualidade? Tem. Não é porque é meu filho. Se não for meu filho, vai ser filho de alguém. Tá? Agora, ele
uma pessoa que, o mais importante, tem liberdade com a família do presidente Donald Trump. Essa é a maior intenção. O embaixador é um cartão de visita. Tanto é que há uma semana ele foi aos Estados Unidos, junto com o Ernesto Araújo, e foi recebido pelo presidente Donald Trump. Ninguém nunca conseguiu isso. E um problema que nós tínhamos para resolver, foi resolvido. Também, Donald Trump, por ocasião da reunião do G7, foi a pessoa decisiva para conter o senhor Macron no canto, que estava fazendo uma campanha enorme contra o Brasil, em cima de um fake news, mentira, que acontecia aqui. Aquelas queimadas, infelizmente, acontecem, mas não a proporção divulgada pela imprensa europeia. Presidente, muito obrigado pela entrevista e boa recuperação para o senhor. Muito obrigado pela oportunidade mais uma vez, estou me sentindo muito bem. E espero, dentro de poucas semanas, voltar à normalidade aqui. No momento, quero agradecer a todos aqueles que oraram, ficaram preocupados com a minha saúde, mandaram mensagem de fé, de confiança e pronto restabelecimento. É muito bom ter gente pensando, né, dessa maneira e tentando ajudar aí o Brasil realmente a superar as suas dificuldades. Depois da entrevista, o presidente Jair Bolsonaro foi para Brasília. O avião do presidente pousou na base aérea do Distrito Federal por volta das 5h30 da tarde. Na chegada ao Palácio da Alvorada, residência oficial, Jair Bolsonaro apenas ficou na porta do carro, cumprimentou apoiadores e avisou que estava bem. Tudo bem, eu volto aqui para Brasil, 100% depois dos Estados Unidos. A previsão inicial era que o presidente só voltasse a trabalhar na próxima quinta-feira. O vice, Hamilton Mourão, ficaria no cargo interinamente. Mas Jair Bolsonaro adiantou, reassume a presidência da República amanhã. A primeira medida que ele prometeu tomar é sancionar o projeto de lei que trata da posse estendida de armas de fogo para os produtores rurais do país. Apesar de retomar a rotina de trabalho, o presidente não irá ao Palácio do Planalto. Deverá despachar do Alvorada mesmo. Precisa descansar para a agenda intensa da semana que vem. Ele vai a Nova York discursar na abertura da Assembleia Geral da ONU. Veja a seguir, em Goiás o número de queimadas aumenta em mais de 60% em todo o estado. Ainda nesta edição, nossa série especial mostra uma das mais surpreendentes paisagens do Brasil, com enormes montanhas de pedra no interior do Espírito Santo. O Senado discute a reforma tributária e a da Previdência ao mesmo tempo. Sobre o texto que muda as regras das aposentadorias, terminou hoje a etapa de debates. A emenda deve ser votada em primeiro turno na semana que vem. Com sessões de debates marcadas para a última sexta e também para esta segunda, o Senado encurtou o prazo inicial previsto para o fim das discussões da emenda constitucional que muda as regras das aposentadorias dos brasileiros. Ao contrário do que ocorreu na Câmara, não houve confrontação entre os senadores a favor e contra a reforma. O ambiente político é de aprovação do texto base por ampla maioria. Pesquisa da plataforma Torabit, que monitora postagens na internet, revelou que 46 senadores são favoráveis à reforma, 14 são contrários e 21 não têm posicionamento. Para ser aprovada, a emenda constitucional no Senado precisa de, no mínimo, 49 votos. A votação de primeiro turno da PEC principal está prevista para terça-feira da semana que vem. No mesmo dia, começará a tramitar a chamada PEC paralela, com as mudanças na Previdência propostas pelos senadores. Também nesta semana será conhecida a proposta do Senado para a reforma tributária, de autoria do senador tucano Roberto Rocha. Na quarta-feira será lido o parecer na Comissão de Constituição e Justiça e confirmará um esforço para simplificar o sistema, fundindo 9 impostos em um só. Mas não resolve o problema da queda na arrecadação. Uma fórmula eficiente que ajude a botar nos cofres federais mais 200 bilhões de reais ao ano. É o que o governo vai deixar de arrecadar se abrir mão da contribuição previdenciária sobre a folha de pagamento das empresas. A principal ideia dentro da equipe econômica para baratear o custo do emprego e estimular os empresários a contratar.
Com a CPMF descartada da reforma tributária, o presidente da Câmara lançou hoje uma sugestão: eliminar em parte o desconto oferecido em impostos a setores da economia. Você tem 400 bilhões de incentivo fiscal. Não sei. Reduz uma parte. O que não dá é para você resolver um problema e criar outro. Você criar um imposto cumulativo, que o percentual, né, vai ser alto para poder resolver a desoneração da folha. Isso não atende a sociedade. Em Goiás, o número de queimadas de janeiro a setembro aumentou em mais de 60% em todo o estado. Um terço do principal parque da capital já foi destruído pelo fogo. Hoje, o terceiro redemoinho de fogo foi registrado em Goiás. Dessa vez, em Jandaia. A altura do fogo. Em Edéia, no sul do estado, a fumaça preta tomou conta da paisagem. Em Palmeiras de Goiás, as chamas assustaram a população. De acordo com o Instituto Nacional de Meteorologia, o número de queimadas em Goiás é 62% maior do que no mesmo período do ano passado. Em Goiânia, mais de 30% do parque ecológico, o maior da capital, foram destruídos. O incêndio já dura 3 dias. Quando o fogo é criminoso, a gente percebe isso porque os focos nasceram no mesmo dia, aproximadamente no mesmo horário e distantes um do outro. A consequência das queimadas pode ser vista de longe. Uma nuvem pesada de fumaça cobre o céu de Goiânia. Algumas estações como esta medem a qualidade do ar aqui na cidade. Esse é um filtro limpo. 24 horas depois, ele sai assim, completamente preto. A última medição apontou que a quantidade de partículas no ar em Goiânia é 10% maior que o máximo recomendado pela legislação. Nós estamos aí há 122 dias, com temperaturas chegando na casa dos 37, 37,5 aqui em Goiânia, com umidade relativa de 10 a 9%. Então, assim, está bem ruim. No R7.com você encontra os cuidados com a saúde em decorrência da fumaça das queimadas. Acesse e confira as dicas dos especialistas. Nós começamos a última semana do inverno com temporais no sul e secura de deserto na região central do Brasil. Hora de falar com a Lidiane. Boa noite. Como é que vai ser a terça-feira? Boa noite, Adriana, para todo mundo que nos acompanha. Com chuva e tempo seco, não tem como fugir disso, viu? Uma frente fria avança e provoca mais temporais, tanto no Rio Grande do Sul quanto em Santa Catarina. No litoral do Nordeste, pancadas rápidas e chove também com trovoadas de Rondônia até o Amapá. Agora, na região central do Brasil, a gente acabou de mostrar aí as queimadas se alastrando. Há quantos dias não chove para valer, Lidiane? Olha, quase 5 meses em algumas regiões, viu, Adriana? Mais de 150 dias na região central e cerca de 120 dias no sertão nordestino. Amanhã vai ser mais um dia de sol e tempo seco do Paraná até o Ceará. Máxima de 41 graus em Palmas, 40 em Campo Grande e apenas 17 em Porto Alegre. Em Cuiabá já são 124 dias de seca. Amanhã vai fazer 41 graus e desse jeito o risco de queimadas continua alto em todo o Centro-Oeste. Em São Luís, sol com 32 graus. Em Boa Vista, tempo abafado com pancadas de chuva e 36 de máxima. São Paulo vai ter mais um dia com umidade abaixo dos 20%, ou seja, estado de alerta. Amanhã, máxima de 34 graus. Por isso, é preciso beber água, usar protetor solar, lavar olhos e nariz com soro fisiológico e não fazer exercícios ao ar livre entre as 10 da manhã e as 4 da tarde. Bem importante para passar mais suave por esse período seco, viu, Adriana? Que vem a primavera. Que vem. Está chegando. Até amanhã. Até amanhã. Foi enterrado hoje em São Paulo o corpo do cantor e compositor Roberto Leal. O português Roberto Leal tinha 67 anos e vivia no Brasil desde os 11. Ele alcançou sucesso nos anos 70 com músicas que lembravam a cultura lusitana. Roda, roda, vira, já se roda bem, mas que raio de festa que não encontro ninguém. Roberto Leal lutava contra um tipo raro de câncer de pele, que nesse caso começou no globo ocular e atingiu o fígado. O corpo foi velado na Casa de Portugal, no centro de São Paulo, e atravessou a cidade em carro aberto do Corpo de Bombeiros até o cemitério onde foi enterrado, na Zona Sul.
Israel vai às urnas amanhã pela segunda vez no mesmo ano. O primeiro-ministro Benjamin Netanyahu tenta o quarto mandato seguido. As eleições de amanhã têm um tom de referendo. Há 6 meses, o atual primeiro-ministro Benjamin Netanyahu sofreu um revés. Não conseguiu formar um governo. Ele decidiu dissolver o parlamento e convocar novas eleições. Mais de 6 milhões de pessoas podem ir às urnas. No total, 31 partidos estão na disputa. Segundo as últimas pesquisas, Netanyahu está empatado com o general Benny Gantz, ex-chefe das Forças Armadas. Das 120 cadeiras da Knesset, o parlamento, cada um leva 32. Um resultado muito parecido com as eleições de abril. Hoje, no último dia de campanha, Netanyahu apelou para a segurança dos israelenses. Depois de prometer anexar parte da Cisjordânia, agora disse que, se eleito, vai anexar também parte da cidade de Hebron e os assentamentos que ficam no entorno. Veja a seguir. 4 pessoas morrem e 3 ficam feridas durante uma operação da polícia numa comunidade no Rio de Janeiro. Na nossa série especial, o monumento natural dos Pontões Capixabas. Uma região cheia de histórias, esportes radicais e um cafezinho bom. Quatro pessoas morreram e 3 ficaram feridas durante uma operação da polícia na comunidade do Jacarezinho, no Rio de Janeiro. Pela 11ª vez neste ano, a circulação de trens teve de ser interrompida por mais de uma hora na estação do Jacarezinho. O jeito foi esperar com o vagão parado. A poucos metros ali, os policiais eram recebidos a bala naquela comunidade da zona norte do Rio. Do helicóptero, atiradores de elite monitoravam a movimentação dos criminosos. Em carros blindados, homens da tropa de choque da PM fizeram mais uma operação para combater o tráfico de drogas na região. Moradores tiveram o carro revistado. Boa parte do comércio nem abriu as portas. Escolas ficaram fechadas. Foi difícil sair para o trabalho. Abaixando, escondendo, quando tirou, tem que pegar em mim, bala pedida. Aí fui embora para o trabalho. Aí cheguei atrás um pouco e me deixaram, fiquei lá. Os policiais apreenderam um fuzil e grande quantidade de drogas. De acordo com a polícia, os tiroteios provocaram a morte de 4 pessoas envolvidas com o tráfico de drogas. 2 moradores do Jacarezinho foram baleados e 1 policial atingido por estilhaços. As vítimas foram levadas para este hospital também na Zona Norte. Esta mulher passou mal ao saber que o filho de 15 anos estava entre os mortos. Mas se eles estão falando que meu filho é traficante, eu quero ver a arma, eles têm que me provar. A assessoria de comunicação da Polícia Militar informou que a operação será investigada. Os senadores se preparam para votar um projeto que altera pontos da lei eleitoral. O projeto de lei que tramita no Senado divide opiniões. O texto sugere, por exemplo, que os partidos e candidatos não precisam mais prestar contas pelo sistema da justiça eleitoral, considerado por especialistas uma forma de manter a transparência no processo. O texto permitiria a volta da propaganda partidária na TV, fora dos períodos de campanha. Tornaria o uso do dinheiro do fundo partidário mais flexível, autorizando o uso para pagamento de advogados de candidatos investigados. Os recursos do fundo também poderiam ser usados para pagar multas, comprar imóveis e passagens aéreas e até mesmo para impulsionar conteúdos em redes sociais. O advogado eleitoral Henrique Neves defende o projeto, mas acredita que as alterações deveriam ser mais profundas. Obviamente, aqueles candidatos e os partidos que não querem utilizar o recurso público são contra essa utilização. Isso tudo acho que deve ser posto para discussão num novo projeto, num novo modelo de financiamento, quem sabe trazer as pessoas jurídicas dentro de condições pré-determinadas, com fiscalização e principalmente com muita transparência. E os parlamentares têm pressa para votar o projeto por uma razão. Para entrar em vigor nas próximas eleições municipais, ele precisa ser sancionado
um ano antes da eleição, ou seja, até o dia 4 de outubro. O problema é que o texto ainda nem foi analisado pela Comissão de Constituição e Justiça. A presidente da CCJ do Senado, Simone Tebet, é contrária ao projeto e se recusou a convocar reunião extraordinária para que o texto fosse analisado nesta terça-feira. Isso impede que também ocorra a votação no plenário no mesmo dia, como queriam alguns senadores. Mesmo assim, o Colégio de Líderes ainda pode colocar o projeto em pauta amanhã. O relator no Senado defende a indicação de Augusto Aras para a Procuradoria-Geral da República. Vamos até Brasília ao vivo falar com o repórter Clébio Cavagnoli. Boa noite para você, Clébio. Boa noite, Adriana. Celso, boa noite a todos. Olha, Adriana, o relatório do senador Eduardo Braga, do MDB de Amazonas, foi favorável à indicação do subprocurador Augusto Aras. Ele também falou sobre a lista tríplice. Disse que não é uma obrigação constitucional, que criou-se, portanto, uma referência, mas que o presidente da República tem a prerrogativa de fazer a indicação. O subprocurador Augusto Aras, mais cedo, inclusive, chegou a fazer aqui uma entrega de uma declaração ao relator Braga, de uma declaração que fala justamente sobre ter algumas prerrogativas para poder ocupar o cargo. Entre elas, a Adriana está a deixar um escritório do qual ele é sócio lá em Salvador, que leva o nome dele, Aras Advogados Associados, para poder então assumir o cargo. Adriana. Agora, Clébio, mudando de assunto, sobre a lei das armas, tem uma informação nova de agora à noite, foi sancionada pelo presidente, é isso mesmo? Tem sim, Adriana. O presidente da República, Jair Bolsonaro, mal chegou a Brasília e já começou a trabalhar. Sancionou, portanto, essa lei. Eu tenho os detalhes. Ela assegura aquelas pessoas que moram na região, em diversas regiões, na verdade, rural, a posse de arma de fogo, e isso vale para toda a extensão na propriedade. Essa medida vai ser publicada no Diário Oficial de amanhã e tem efeito imediato. De Brasília, Clébio Cavagnoli. Amanhã, terça-feira, começa o programa mais esperado da TV brasileira. A nova temporada de A Fazenda vai ser mais interativa e com muitas novidades. Está chegando a hora. É amanhã que vamos conhecer os 16 famosos que vão ficar confinados na sede da Fazenda, que fica em Itapecerica da Serra, no interior de São Paulo. E essa temporada vai estar muito, muito conectada com o público. A gente preparou uma edição mais conectada e mais intensa do que a 10ª edição, que já foi um tremendo sucesso. Estou aqui representando todo mundo que está em casa. Vocês podem ter certeza que vocês têm um representante que pensa como vocês, que gosta do programa como vocês e que vive esse programa intensamente. O telespectador vai poder participar de momentos importantes do programa. Além de decidir quem fica e quem sai do reality, o público vai poder interagir com o apresentador e com o humorista Lucas Salles. Lucas, como que vai ser essa interação pela internet? Vai ser completamente incrível, porque nós vamos fazer cada tipo de conteúdo para cada tipo de plataforma. Conteúdo que a gente vai fazer com interação, ao vivo, vai ter conteúdo exclusivo, vai ter conteúdo de humor, tudo para cada tipo de plataforma nas redes sociais. Vai ter também um quadro chamado de Museu dos Memes. Quem postar novos memes dos peões e conteúdos do programa vai participar da brincadeira. A gente fez um quadro relembrando grandes momentos que passaram nesse reality show. Que lindo, cara! A gente quer mostrar para o público como surgiu esse meme, qual foi o contexto, quem são os artistas principais que contribuíram para isso, e a gente vai explicando tudo isso com um pouquinho de bom humor. Após cada eliminação, o peão vai para a cabine de descompressão e participa de uma entrevista ao vivo transmitida no Play Plus. A ideia é que as pessoas mantenham 24 horas por dia a conversa que já começou na televisão. Então, se é dia de prova, tem uma hashtag da prova para todo mundo que está assistindo na televisão se encontrar e o bate-papo acontecer. A Fazenda vai estar em todas as redes sociais e com conteúdos exclusivos no Play Plus. Tudo para deixar os fãs bem próximos dos peões que vão estar na Fazenda. A 11ª temporada de A Fazenda estreia amanhã, logo depois do Jornal da Record. E você não pode perder.
Agora vamos pegar a estrada com o JR. Uma pequena cidade do Espírito Santo tem uma das mais surpreendentes paisagens do Brasil, com enormes formações rochosas. Juntas, elas formam o monumento natural dos Pontões Capixabas. Uma terra ainda pouco conhecida, mas cheia de histórias, esportes radicais e plantações de café. O horizonte de Pancas é um espetáculo. A terra dos Pontões Capixabas é um lugar único no país. E os vales, contornados por morros, fizeram da região um lugar ideal para a produção de café. Aqui se planta a variedade Conilon, comum em terras mais baixas e quentes, e que transformou a região em polo produtor. A oportunidade atraiu a Odisseia. Ela deixou a cidade grande para morar no campo, pertinho da plantação de café Conilon. O café arábico tem mais sabores, nuances, né? E o café Conilon, ele é mais forte. A Odisseia é barista, uma especialista em café. Ela vai preparar para a gente, da roça mesmo. E aí, tá aprovado? Gostoso, hein? Bom, né? Muito bom. Saborzinho de roça, caboclo, né? E tem mais além da canequinha. Nós vamos comer agora um bolo de café. Ih, coisa boa! Com café a gente brinda também? Podemos, né? Pancas vai além do sabor. Mexe em outros sentidos. A beleza dos vales e pontões impressiona os olhos. Nós vamos atrás da melhor vista e você vai com a gente. Seguimos os pilotos de parapente. A Pedra da Colina é uma das mais emblemáticas aqui de Pancas. Já me disseram que seria impossível vir até aqui e não subir até o topo, que tem cerca de 500 metros de altura. A subida começa por uma estrada asfaltada, que logo acaba. A partir daí, o caminho é de terra, com curvas fechadas. Tem que ir devagar, o que é bom para aproveitar ainda mais o passeio. Quando chegamos ao topo, é que percebemos a grandeza do vale. Do alto da pedra, a gente tem essa vista privilegiada dos Pontões Capixabas, essa formação geológica linda dessa região do Brasil. A cidade de Pancas, ali embaixo, ficou até pequenininha. Só que agora, eu estou numa rampa de voo livre e não vou só observar o pessoal voar, não. Eu vou decolar também. Para quem é de primeira viagem, como eu, um bom começo é observar. Acompanhar os pilotos experientes me passa confiança. Daniel é um deles. O francês, que é instrutor de voo livre, trocou a Europa pelo interior do Espírito Santo e se apaixonou no primeiro voo. E um paisagem maravilhosa, encantei, queixo caiu, olha bem essas montanhas. Nesses anos, ele fez mais de 1000 voos por aqui. Pancas é bem conhecida entre os pilotos de voo livre em parapente. O lugar é considerado ideal para a prática do esporte. O que é que faz de Pancas um lugar tão especial para o voo livre? A beleza das montanhas, as condições de térmicas, que por ter esse vale da cidade aqui, ele propicia a formação de térmicas. Então aqui é um lugar que dificilmente você perde o voo. Você sempre vai conseguir voar e voar bem. Qual é a primeira orientação que você me dá para embarcar nessa? Eu nunca fiz isso. Bom, a primeira coisa é a calma e manter. Se por um acaso a gente começar a correr e a vela entrar em voo e voltar a só tocar no solo, a gente vai dar energia de novo para a gente decolar. O piloto começa as checagens do equipamento. Examina a vela, as linhas, mosquetões. Nada pode ficar de fora. Daí eu vou ser muito sincero com um detalhe. A partir de alguns minutos, o Marx vai ser o cara mais importante da minha vida. Tudo pronto para decolar, mas nosso motor, o vento,
não colabora. Equipamento quase ajustado. Tudo conferido, bonitinho, vai erguer a vela. Vamos de novo. Bora aí. Pronto. É agora. Trocar de rádio. Muito lateral. Mais uma vez. Esperando o vento? Uhum. Esperando o vento. Mas, de repente, o vento ajuda. Agora foi! Decolamos! Decolamos! Nos primeiros segundos, apreensão e ansiedade. Só não sei a posição ainda certa que eu fico. Sentou legal, não? Sentei. Isso. Mais inclinado. Pra mim, acho que eu... melhor, né? Mas assim que me acostumo na cadeira, tudo muda. Vento fresco. A pedra da colina de onde decolamos fica embaixo de nossos pés. Olha, contemplar a paisagem a 700 metros de altura é um privilégio mesmo. Aqui do alto, liberdade e paz. Isso como é bonito. O voo livre é um esporte praticado em todo o mundo. No Brasil, onde há muitas rampas de decolagem, a estimativa é que existam cerca de 10 mil pilotos de parapente e asa delta. Agora, essa rampa de Pampas é uma das mais privilegiadas do país. Capaz de dar ao piloto e ao acompanhante também um voo inesquecível. O vento já dá sinais de que está mais fraco. É hora de voltar ao chão. O vento não está colaborando? Ali, o nossa pista de pouso. Vamos aterrissar próximo aos outros pilotos. Sensacional. Parabéns, obrigado, viu? Eu que agradeço. Foi desafiador. Lançar-se ao vento do alto de um penhasco é uma experiência única. A sensação de estar nas alturas num lugar desses é um privilégio e tanto. Bonito, amanhã tem mais e você pode acompanhar os bastidores dessa série com o repórter Fábio Menegatti nas multiplataformas do Jornal da Record. Acesse e participe. O Jornal da Record termina aqui. Você pode assistir a edição de hoje na íntegra no Play Plus. E à meia-noite e meia tem mais uma edição do Jornal da Record com Sérgio Aguiar. Fique agora com o aeroporto, área restrita. A gente volta a se encontrar amanhã aqui no JR. Até lá. Boa noite e até amanhã.